Na tarde de ontem, a polícia apresentou o 18º acusado dentro da Operação Patrão. Somente neste mês de maio, já são 5 mandados cumpridos. Desta vez, o preso é Valim Sante, de 41 anos de idade. No SISC, Valim Sante afirmou que já foi preso envolvido com o tráfico, mas negou qualquer participação na organização criminosa. Não tenho conhecimento com nada disso. Nada, nada. Você conhece as outras pessoas que já foram presas na operação? Esses dois sobrinhos meus que estão presos nisso aí, mas eu não tenho envolvimento com isso aí. O Magrelo é teu sobrinho? Magrelo é meu sobrinho. Segundo informações de dentro da cadeia, ele comandava esta organização. Você tinha conhecimento disso? Não, isso eu não tenho conhecimento disso aí, não. Qual foi o último contato que o senhor teve com ele? Não, eu já tenho muito tempo, já tenho uns... quando eu estava preso ainda. Agora tem informação também que o senhor tem ligação com outros grupos criminosos, como o PCC e outros. Não, não tenho conhecimento com nada disso, não tenho nada com nada, mas meu negócio foi preso com tráfico, só eu paguei minha cadeia. O tráfico foi aqui mesmo, em Pontes Lacerda? Não, foi muito um. Qual foi a quantidade? Lembra na época? Foi 15 quilos. Como é que era? Como o senhor agia? Cometeu várias vezes a mesma situação? Não, senhor, a primeira vez. Ficou preso quanto tempo? 3 anos e meio. Como que é a sobrevivência do senhor? O senhor vive do quê? Eu vivo de oficina, sou mecânico. Sabia dessa lista? Sabia desta operação da polícia? Não, até então não tinha conhecimento que essa operação. Eu estava trabalhando, estava de boa. Quando começaram essas prisões, isso não te deixou em alerta? Não, eu não devo isso aí, eu não tenho nem para onde correr. Tanto é que eles foram lá me pegar lá, que eu estava sentado, eu fiquei. Eu estou com meus documentos, tudo certinho, não tem... Você estava respondendo em liberdade ou você já tinha cumprido toda a sua pena? Não, eu paguei a minha cadeia todinha e tava, agora ia responder liberdade o resto, né? O delegado Dr. Gilson Silveira justifica a prisão do Valim Sante. Para a polícia, o suspeito aparece como um dos braços da organização criminosa. É, ele é um dos líderes dessa organização criminosa, juntamente com o Magrelo. Ele atua também diretamente nas ações, além de comandar, além de distribuir as ações para as outras pessoas. Tanto em questão de roubo de veículo, como também na questão de tráfico de drogas. Inclusive, ele é parente do Magrelo também, né? É, ele tem, parece que tem parentesco sim, entendeu? E outro detalhe também que ele tem envolvimento com o Comando Vermelho, entendeu? Então, é uma pessoa de extrema importância na organização. De alta periculosidade, doutor? É, eu diria que sim. Agora, doutor, esses nomes, essas pessoas presas, elas... permanece aqui no CDP, como é que tem sido o remanejamento para a prisão desse suspeito? Bom, eles estão à disposição da justiça aqui de Pontes e Lacerda. Então, a questão lá do CDP, quando eles oferecem algum risco, algum problema, lá mesmo no CDP tem as regras de lá que pode transferir ou não a pessoa daqui de Lacerda, mas o que importa é que eles estão à disposição da justiça daqui. Como foi a prisão do Valim, doutor? Sim, foi tranquila, ele não reagiu, ele é numa situação que ele também não esperava que os policiais fossem chegar, mas foi tranquilo. Dr. Gilson Silveira ainda foi enfático. O objetivo da polícia é cumprir todos os 30 mandados. Agora só faltam 12. A gente está dando continuidade nos trabalhos. É bem verdade que algumas dessas pessoas, a população ajuda, ou seja, vazamento. Dos nomes foi ruim de um lado, mas foi bom de outro. Porque agora, além das pessoas saberem quem são, ajudam, entendeu? E às vezes vem a informação, a gente vai em busca. Verdade é que a gente vai cumprir todos os mandados de prisão aí que estão abertos, foram expedidos pela justiça.